Olá, povo de Deus, os irmãos do projeto Cara de Fogo, preparando já para o primeiro emprego. Tá aqui, ó. Segunda-feira, esse material vai cair na mesa de alguém. Vai estar lá esses dois pesos, entendeu? O giratório, o motor e essa parte aqui da frente do motor, essa sacola e essa lixa. Vamos começar por etapa. Para que essa lixa? Essa lixa é para você lixar essa parte aqui, ó, para tirar esse ferrugem, para poder sair essa parte do ventilador. Você primeiro vai lixar, depois você lixar lixadinho, aí você vai colocar nessa peça aqui, ó, colocar aqui. Aí você vai tirar os 4 parafusos com maior cuidado para não encostar aqui no cobre, porque se encostar no cobre aqui eu perdo a bobina. Aí quando você tirar os 4 parafusos, tanto que eu deixei já frouxo, aí você vai tirar essa parte, entendeu? Quando tirar essa parte, você vai botar nessa posição, entendeu? Nessa posição. Aí você vai pegar, tirar esses 4 parafusos. Aí você não vai aproveitar esses parafusos. Você vai botar esses daqui, viu? Aí vocês vão tirar esses 4 parafusos. Aí vai colocar aqui, ó. Vai tirar esse daqui, trocar esse. Aí quando você colocar isso aqui, aí você vai virar com mau cuidado. Aí vai colocar, aí pronto, aí vai emparafusar. Vai colocar os 4 parafusos. Quando você colocar os 4 parafusos, quando terminar de colocar os 4 parafusos, aí você vai botar o giratório. O giratório você vai colocar aqui no canto. Tá aqui os 3 parafusos. Depois que colocar os 3 parafusos, aí você vai tirar esse parafuso para acoplar esse daqui, ó. Essa parte do giratório. Pronto. Aqui tá encerrado. Pronto, praticamente quase encerrado. Pronto, você colocou. Aí quando terminar, aí você vai colocar dentro desse saco aqui, né? Vai amarrar com um pedacinho de fio. E quando você amarrar, você vai botar assim, ventilador pronto. Pronto, aí você vai me entregar. Tá certo? Tá certo? Aqui vai estar na mesa de alguém, esse ventilador. Assista o vídeo quantas vezes puder, para poder aprender, tá certo? Para não ficar me perguntando. E aí você já tem a noção de fazer. Quando você vê na sua mesa, não precisa nem dizer o que fazer. Mas eu vou fazer o que não? Quando você vê, eu assisti esse vídeo, eu já sei o que é que eu vou fazer. Então nem precisa nem me perguntar, né? Qualquer coisa, traga seu celular pra cá, porque aqui tem Wi-Fi, né? Você traz seu celular, é aqui mesmo, se você tiver esquecido, aí você liga, aí assiste e vê como é que pode fazer. Aí não precisa nem estar me perguntando, tá certo?